O que é aí? Aí, ó. Aonde? Pra ali? Aí! Olha aí, ó! As meninas, a gente tem outra cachoeira pra ali, ó. Vai! Aí, ó, o que que ela toma banho de cana aí, velho? Cana. Vai, bota pra dentro. Bota pra dentro. Bote pra dentro. Bota o cano dentro. Tá dentro. Ai. Ai, essa aqui é mais quente, essa daqui, ó. Aí, ó, putaria, aquela bem geladinha, essa aqui, bem fria, bem quentezinha. Essa aqui é menos água. Outra cachoeira ali, ó. Mais do que banhada.